Que tem a ver com isso que você acabou de falar também, a respeito do cientista de dados, do perfil de cientista de dados. Como você enxerga o que deve ser, ou deve ser a trajetória, ou até mesmo o foco de um bom cientista de dados? Você acha que é bom que ele saiba de tudo um pouco e você trouxe essa visão agora é, para gente, né? Mas ao mesmo tempo, é, como fica a questão dele se especializar? E aí eu entro mais, inclusive, em termos de é, técnicas mesmo ou áreas né, de, de usos dos algoritmos, né? por exemplo, você acha que é melhor que um, um cientista de dados ele tenha Inicialmente uma visão geral sobre todas as possíveis aplicações e faça é, treinamentos e, e trabalhos nisso ou é melhor por exemplo ele escolher uma área como processamento de linguagem natural classificação de imagens eu vou é, me especializar em séries temporais como que você enxerga é, que seria um, um caminho digamos assim mais adequado se, se é que é possível né como você enxerga isso acho muito bacana essa pergunta na verdade, eu acho que tem espaço para os dois, né, não querendo ficar em cima do muro na, na resposta, mas você citou excelentes exemplos. Eu acho que existem, por exemplo, a área que eu ocupo, né, por exemplo, um, um, um head de analytics, por exemplo, ou um, um líder de, um de squad, ou alguém que mexe com uma definição de arquitetura de A. Pessoas que são mais generalistas e conhecem de tudo um pouco, talvez se deem bem nessa, nessas. nessas é, nessas situações, porque ele consegue sacar, de certa forma, um rol de tecnologias ou de soluções mais amplo, tá, testando na solução final. No entanto, por exemplo, para você, imagina que já se sabe que é para usar a visão computacional para resolver aquele problema. Aí os especialistas eles são muito mais relevantes do que os generalistas, porque daí, às vezes, o ganho de 1% na performance do algoritmo. É o que vai faz, fazer a diferença entre uma coisa boa e ruim. É, não é nem tipo, às vezes, meio por cento. E é motivo de comemoração. Às vezes, é, eu conheço gente assim, tá? É tipo, é, você ganha meio por cento no algoritmo depois de 12, 13 meses de, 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 de projeto. E é motivo de comemoração. Porque, de repente, ficou muito melhor a renderização. Fazer filtro ficou muito mais é, factível, ficou muito mais é, comercial. É, então é, a mesma coisa NLP por exemplo para uma tendência né que vai ser obviamente esses os devices né dispositivos onde você vai falar com ele vai deixar de tocar e vai mais falar com os devices é, com certeza pessoas super especialistas em NLP em processamento aí de, de linguagem elas vão ser melhores do que generalistas né mas às vezes para montar o time né para entregar a solução às vezes pessoas generalistas vão complementar é, o time dessa forma sabendo que poxa, eu tenho que articular com o engenheiro de dados, e eu sei das tecnologias de engenheiro de dados, eu vou ter que articular com esse gerente de projetos e com esse engenheiro de software, e com esses três cientistas de dados, cujo, cujo, dois, é, cujo dois são especialistas. Um em, em processamento de imagem, e outro, de repente, em AWS, né para usar de, a, alguma tecnologia específica de lá. Aí é o, o general, generalista talvez seja a, uma pessoa que... Contribui no time desse jeito, mas não descarta o especialista. Acho que vai muito do, da, da personalidade, né? Tem gente que gosta de ser mais generalista e tem gente que gosta de ser mais especialista. Acho que tem espaço para os dois, mas é difícil ser um especialista numa posição generalista ou um generalista numa posição especialista. Isso com certeza é, é o que eu não recomendaria, né? Mas eu acho que existe espaço para os dois, viu, Felipe? Perfeito, obrigado, cara. Excelente resposta.